Perumbria Hot, o melhor servidor da atualidade. Agora com novos sistemas, itens exclusivos do Perumbria Hot, muitas novidades para vocês. E também vários mistérios por aí. Contando com toda a área dos nossos bosses reformulados e melhorados. Perumbria Hot, você conhece, você confia. Deixa, cuidado com o Bero ali, mano. Cuidado com o Bero. Precisa ficar de olho no Bero ali. Logou alguma coisa aí, você já grita aí. Eu mudei o delay da live aqui, mano. Agora eles não vão saber quanto tempo que o meu vai passar ali. Eu mudei o delay, mano. Eles não vão saber agora. Mudei. Não vou falar quanto que tá, né? Mas eu mudei o delay. Vou parar aqui mesmo, vai. A few moments later. Só no suquinho, que suquinho é esse, Ambrinha? E é amizade, hein, mano? Ô, vocês estão tentando logar os makers ali, tive que mudar o delay da live, mano. Vocês estão tentando fazer. Vocês estão tentando fazer negócio da frag, né, maluco? É claro! Então você tá nesse naipe então, mano. Ó! Para! Só eu peguei PK, só eu, beleza. Não ataca. Não ataca, mata eles tudo. Só vaza. Vou pra saída. Só eu que peguei. Ai, droga, não, droga. Desgraçados, mano. Corre, mano, não. Corre no meio dos bichos. Não sobe lá em cima, não, que vai ter muita gente, tá ligado? Passa pra mim. Coloca o dito mais BP e prepara o trade aí. Taca aqui em mim, taca pra mim, droga. Aqui embaixo, taca BP aqui. Taca BP. Taca no canto. Você tem que tacar BP. Taca os itens no BP e taca aqui no canto. Taca. Ai, não tava ouvindo. Corre, rapaziada. Eu tô PK, foda-se. Eu vou morrer aqui, mas eu vou levar o máximo que eu puder, mano. Caralho, cuzão. Vem, maluquinho, vem, novinho. Já morreu um, já, mas era makerzinho. Vem um EDzinho aqui, ó, do Lensbook. Druid Cadillac, esse daqui é... Não é neutro não, é deles esses caras aqui, tá? Tem que pôr na lista dos caras lá, tá? Na Hunter de lixo esse moleque aqui, ó. 200 e pouco é neutro. Coloca na Hunter de lixo esse aqui, ó. De logo boa. Eu não tanquei mesmo com o pote, não tanquei. Trágico. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Vem aí um novo Odd Server Baiak. Aquele Odd, um servidor na versão 13.21 com rate média de experiência, sistema de forja, roda de habilidade e um exclusivo sistema de skills. Diversas runes para você e seus amigos uparem com monstros editados. Itens customizados para melhorar a progressão do personagem. O lançamento será agora, dia 10 de novembro, e você já pode criar sua conta antecipada. Ou quando upar, né? Nada, Azul, eu faço 5 na HAL, mano. Aqui eu tô fazendo 3.8. Bate 4.2, mas não mantém, tá ligado? Desculpa aí, eu só vou gritar se eu morrer. Que Jesus! Bati print. Foi. E ó, não sei o que lá, não sei o que tem. É dos mistérios do time, não sei o que lá, sem comer o cu de quem tá lendo, né? Falou aqui no final. Tá escrito, tem que bater picareta. Tá escrito, tem que bater picareta, tá ligado?
comer o cu de quem tá lendo, hein? O que tá lendo, pô? Ah, é, né? Comer o cu de quem tá ouvindo, pô. Oh, I'm sorry. Fuck me, bro. Como tava normal. Às vezes pode estar acumulado, entendeu? Morrer aqui é morrer. Olha, não tô batendo food, viado. Ah, perdi meu gift porque minha food não tá saindo, cara. Mano, what the fuck? Salve, salve, rapaziada. Batendo varinha aí no EK principal de Retro Hardcore Obscura, tá? 127, é isso, upamo, Axe 132, tá? Muito obrigado a todo mundo pela essa força, realizando esse sonho de um EKzão desse brabo, tá? Vamos lá, 127 na barra, mais 5 de load. Quando que eu upar? Em torno de 10 a 15%. Ou até 20% da minha barra, ele vai ali, ó. Bater 128 mais 4. Então, por isso que esse 5 loyal. Então, abraço pra todo mundo aí, pra todos os canais do YouTube. Tamo junto. Fui. É nóis. Eita. Opa, bag. Caralho, eu peguei double drop, eu peguei school e bag, geado. Eu peguei school e bag. Ah, club, vai tomar no cu, cara. Oh my god. Já terminou aí? Deu 100% de vida. Meu Deus, como é que foi? User left your channel. Nada. Tá. Dropei galinha mortes, lixo! Do corte do. Yes! Parei! Bônus lixo! Porra! Yes! Pô, na hora que eu perco. Não sei. Na hora que eu perco o gift, meu prismático vai pra 666 carga, véi. Pisão. E agora? Aí fez sem o Vengeu. Pô. Aí não. O que é isso aí? É de duas ou de uma? Uma mão, eu... carne e cinta. O Vengeu falou que eu podia fazer, pô. Nossa senhora. Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o Ursinho Eclipse falando. Uma boa noite a todos. Então, gente, tem um char no bazar, tá, gente? Ele é um ED, level 1921. ML140, está à venda, foi colocado hoje. E amanhã mesmo no SS já acaba esta venda dele. E ele já está com bid, tá? O char está à venda por 885k de TC. E já tem um bid. Não sabemos se realmente a pessoa que deu o bid vai pagar, mas com certeza vai, né? Então, no próximo vídeo eu trago aí pra vocês a notícia se realmente foi finalizada essa compra desse char ou não. E sobre o Dejair, já tá aí a 2 levels de alcançar a Goraka. Então, acho que ele vai conseguir alcançar ela aí antes do esperado, que é antes ali da virada do ano, né? Então, acho que quem sabe ainda até final do mês aí ele já tenha alcançado aí e se tornado top 1, né? E é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins.
Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.